Boa tarde, eu sou Helena Wesley e nessa quarta-feira, 21 de março, eu convido você a acompanhar o Agora Notícias. Renato Crespo de Araújo, irmão do ex-vereador Ricardo Castor, foi assassinado a tiros na manhã de hoje na porta da própria casa no Mutondo, em São Gonçalo. O crime teria ocorrido por volta das 9 da manhã na rua Pedro Américo. Ainda não há informações de como ele foi abordado ou a quantidade de suspeitos envolvidos no crime. Porém, as marcas no carro que a vítima dirigia indicam que Renato teria sido alvejado na cabeça. A polícia vai utilizar as imagens de câmera de segurança da própria residência para tentar identificar os autores. E um taxista foi encontrado morto na noite de ontem no Jardim Catarina, também em São Gonçalo. Um parente da vítima afirmou que o taxista estava desaparecido desde a última segunda-feira, quando ele foi fazer uma corrida de Itaperuna, no interior do estado, até a cidade de Niterói. Desde então, a família não tinha conseguido fazer contato com ele. A polícia busca imagens de câmera de segurança do bairro para tentar identificar os autores do crime. E quem vai falar com a gente sobre isso é a nossa comentarista de segurança pública, Bruna Sotero. Boa tarde, Bruna. Boa tarde, Helena. Bruna, infelizmente um crime como esse não é um caso isolado, né? Sim, Helena. Infelizmente não é novidade casos de motoristas que são mortos em locais que eles não conhecem, né? As pessoas muitas vezes são traídas pelas informações dos aplicativos que passam informação de mapa por satélite e, não conhecendo o lugar, esses aplicativos não demarcam muito bem, né, as informações sobre áreas de risco. Uhum. Então, muitas vezes, as pessoas não sabem o local direito, como é que é, e acabam sendo vítimas da violência desse possível local de risco, né? E aí as pessoas têm que ficar muito atentas aos locais que elas vão, né? Tentar buscar algumas informações prévias do local, se é área de risco ou não, e não confiar 100% nesses aplicativos, porque pode ser que aconteça alguma tragédia, como aconteceu nesse caso. Né? É uma dica importante. Obrigada, Bruna. Nada. E um comerciante do centro de São Gonçalo está preocupado, com rachaduras que apareceram no imóvel dele. Os danos surgiram depois que um estabelecimento vizinho começou uma obra. Mas o curioso é que a Defesa Civil de São Gonçalo, mesmo após ter sido notificada sobre o problema, né, quando as rachaduras surgiram, eles liberaram a continuidade da obra. Reportagem que a gente vai acompanhar de Tiago Soares. Uma loja de aluguel e venda de roupas de casamento localizada no centro de São Gonçalo ameaça desabar depois que uma obra no andar de baixo afetou sua estrutura. De acordo com o dono do estabelecimento, na época da obra, em agosto do ano passado, o local chegou a ser interditado pela Defesa Civil. Mas depois, com base em um laudo particular, a loja foi liberada sem que uma nova vistoria do órgão público fosse realizada. Eu sou um pioneiro em aluguel de roupa. Nós começamos isso, eu e minha mãe. O comerciante, que é um dos pioneiros no ramo de vestuário para noivos, ainda informou que o problema tem causado medo nos clientes que entram na loja, afetando suas vendas. Mais de 6 meses depois do início do problema, Luiz Cláudio ainda espera ser ressarcido pela empresa que realizou a obra. Se você enfrenta um problema como esse, quer deixar aí a sua denúncia sobre problemas de falta de infraestrutura ou acesso a um serviço público que você não está conseguindo, né? Quem acompanha a gente sabe muito bem que a gente sempre está trazendo histórias assim na tentativa de solucionar os problemas da população. Deixa aí nos comentários. Eu deixo aqui o meu agradecimento à galera que está sempre com a gente. Tem um pessoal aqui de Maringá mandando um abraço, então fica o nosso abraço também para vocês. O pessoal de perto, o pessoal de longe, a gente agradece como sempre a companhia. Esperamos vocês amanhã aqui no Facebook do Jornal O São Gonçalo. É aqui, é agora. Música.